Notícia: durante os meses de março e abril, equipes de vacinação das unidades de saúde vão percorrer aí as unidades das escolas municipais e estaduais, levando a imunização às crianças e adolescentes. É o programa Aluno Imunizado, uma parceria entre a Prefeitura e o Governo do Estado. A reportagem é do repórter Emerson William, inclusive esse programa, viu, gente? Vamos rodar a matéria, depois a gente comenta, vai lá. O objetivo é ofertar nas escolas públicas todas as doses essenciais do Programa Nacional de Imunizações, o PNI. Para isso, o Governo do Estado e a Prefeitura de Três Lagoas firmaram uma parceria que garante a imunização de crianças e adolescentes no município. O programa Aluno Imunizado vai ofertar também a vacina contra a gripe e outros imunizantes indispensáveis aos mais jovens, como as vacinas contra o HPV e a meningite. Cerca de 9.718 crianças e adolescentes de 0 a 15 anos que estão matriculadas em 24 escolas públicas aqui do município de Três Lagoas serão um público-alvo desta ação. Para o diretor do Centro de Educação Infantil Novo Alvorada, Klesner Menegoli, a adesão por parte dos pais e responsáveis tem sido satisfatória. Os pais são muito receptivos sempre, né? Nós observamos que existe até uma espera dos pais para que exista esse convite para que eles possam trazer a carteirinha de vacinação para atualização, né? Muito embora a gente cobre dos pais, peça para os pais no momento da matrícula a apresentação da carteirinha para que a gente veja se existe, né, as doses aplicadas, eles aguardam esse momento para que a gente possa fazer já uma varredura, né, e colocar em ordem aquilo que está faltando. O diretor afirma que é essencial essa parceria entre educação e saúde para proteger as crianças de possíveis contaminações no ambiente escolar. Esse programa é imprescindível, principalmente no contexto em que nós estamos vivendo, né? Nos últimos anos houve uma queda, os estudos apontam uma queda na cobertura vacinal de algumas vacinas. Então é muito importante o programa porque nós tivemos o sarampo, né, erradicado em 2016, em 2018 apareceram novos casos de sarampo. Então nós precisamos cuidar, né, para que as nossas crianças tenham todas essas vacinas em dia. A coordenadora da Central de Imunizações, Humberta Azambuja, ressalta que a principal preocupação das autoridades atualmente é com a cobertura vacinal contra a febre amarela. O nosso menor índice vacinal hoje, a nossa menor cobertura dentro do município é a vacina contra a febre amarela, que ela é indicada aos 9 meses de idade. As demais vacinas nós estamos em torno de 85% de cobertura. A vacina de febre amarela nós estamos em torno de 74%. Então está bem abaixo do indicado pelo Ministério da Saúde, que é de 95% de cobertura vacinal. A coordenadora também orienta pais e responsáveis para que autorizem a vacinação das crianças e adolescentes. Então é imprescindível que a família, o responsável pela família, autorize o ato da vacinação. Então antes da equipe da saúde chegar vacinando as crianças na unidade escolar, ela envia primeiro uma autorização a ser preenchida pelos pais, pelos responsáveis por essas crianças. Então essas autorizações elas devem ser devolvidas, devidamente preenchidas e assinadas à caneta pelos familiares. Então, a equipe de saúde, ela recolhe aquelas autorizações e, diante disso, é que vai proceder ali a vacinação individualizada da criança. Então, tem que se enviar a autorização da família, tem que se enviar o cartão de vacinação para que a gente possa registrar essa vacina no cartão e, além de um documento pessoal da criança. Por quê? Porque todas as vacinas são lançadas no sistema de informação pelo CPF do indivíduo. O programa vai até o dia 26 de abril e deve percorrer 20 unidades municipais e 4 escolas estaduais em Três Lagoas e no distrito de Arapuá.